Terminei nada, eu te cansei, mano, de verdade, velho. Power Rangers é muito aquele negócio de caso da semana, eu não tenho paciência pra isso mais, não, velho. Os caras tá brigando aqui pelo Alpha. Série que tem caso da semana é muito cansada, velho. Acho que aqui não tem portão, né? Por isso que o cara não tá conseguindo passar aqui. Embora nunca foi um impedimento para eles, né? Dá licença que eu vou mostrar que eu sou piloto aqui, porque esse cara é incompetente. Pera aí, velho. Pega o pai de piloto. O cara fala que não tem rota, porra. Eu faço a minha rota aqui, ó. Tô vendo nada agora. Eita, porra, tô vendo nada. É só um pouquinho de água, dá nada. Vambora, foda-se. Aí, como é que não tem rota? Ih, caralho, lá foi meu capô. Dá nada, isso aí é destacável. Normal. Não, tudo isso pra saber que o bicho tá feliz ou não. Agora se vira pra ir embora, já mostrei que é possível. E leva o capô embora. Não deixa aqui não, o bicho vai comer, velho. Aí, como sabe a rota certinha agora. O carro tá bem. Só a sobrancelha dele que caiu, tá aqui de brinde. O bicho vai acordar falando, que porra é essa? Ai, não pega 150 pessoas nem ferrando meu parque, vai estar os. Ai, calma, com o segundo bichinho vai pegar, bota fé. Aí demora pra porra, velho. 2 minutos acelerados. Beleza, vamos lá. Se preparem para ouvir o barulho do tripod de novo, gente. Literalmente o tripod, velho. Não esquenta não, cara. Fala à vontade aí, velho. O chat é pra isso, velho. Muito bom. Temos agora um segundo Dreadnought aqui. Pra ficar reclamando junto com o primeiro, que só reclama também, velho. Né, ô senhor reclamão? Agora você tem um parceiro aí. Boa sorte. Com isso a gente deve conseguir chegar a 150, espero. Se não, eu vou ter que. Sei lá, mano.
É, esse cercado que eu montei aqui, deixa eu dar uma limpada só para saber a dimensão que eu coloquei para ele. É até aqui, né? Só para ter uma noção melhor de espaço. Cara, eu não sou muito de fazer luta de dinossauro não, véio. Quando acontece, acontece sem querer. Totalmente, ou porque a missão pediu. Eu gosto de fazer o par ficar bonitinho mesmo, velho. Mas no segundo jogo é mais difícil, porque os dinossauros eles não coexistem muito fácil. E aí, Nery, boa noite, tudo bem? Mano, faltou três, velho. Três! Tá, aqui eu vou meter os Carnotauros, então, foda-se. Eu gosto de Carnotauro. Este Carnotauro, ele vai ser verdinho. Conheço esse daqui. Aqui eu vou fazer mais um. Cara, eu jogo bastante coisa em live, véio. Se você quiser dar uma olhada no YouTube aí, dá uma exclamação Discord aí. Tem uma caralhada de coisa que eu já joguei, mano. Vê se é algo que te interessa. No momento, mas eu jogo mais Total War Warhammer aqui no geral. Jogo de estratégia. Depois daqui eu deixo vocês descansarem. Mas o Carnotauro ele vai ser a peça-chave para que a gente pegue 150 que a gente precisa, velho. Eu acredito. Esse aqui pra visualizar, acho que é aqui. Olha os alfa brigando aí, ó. Quando acontece briga, é só esses casos assim, ó. Que é os caras brigando pra ver quem vai ser o próximo alfa. Aí fica só isso, eu não faço briga de propósito, não. Você pode botar um gigantossauro chamado Balacobaco? Cara, assim que eu conseguir achar o gigantossauro, porque eu tô tentando fazer essa missão pra liberar ele, velho. Aí eu farei. Tá, eu quero. Ó, oh, caralho, eu peguei um Carnotauro em forma, pega! Pega o shape do pai, velho. Que isso, hein? Noturno, apetite grande. De boa, de boa. Pode ser esses dois aqui. E aqui. Só os em forma presente aqui, mano. Tem como não. Tá, vou pegar mais esses dois aqui. Acho que quatro Carnotauro deve coexistir bem, né? Esperamos. Vamos ver. Então, eu joguei o primeiro no YouTube já, Jumbo. Aí eu demorei um tempo pra começar a jogar o dois, né? Mas o primeiro tá tudo no YouTube lá, se você quiser dar uma olhada na campanha. Eu lembro que Carnossauro gostava de pedra. Um dinossauro meio cracudo.
Carnotauro, eu gosto de Carnotauro desde que eu assisti aquele filme na minha infância. Aquele filme da Disney chamado Dinossauro. O Carnotauro era basicamente tipo o vilão foda do filme. Caralho, o Carnotauro fodeu! Era muito foda. Só quem viu sabe. Sejam bem-vindos, galera. Isso aí, pô. Agora me fala aí como é que eu posso melhorar a estadia de vocês. Presa ausente? Tem presa aí, pô. Areia, água, floresta. Beleza, floresta, a gente põe floresta pra ele. Ele quer areia também, né? Deixa eu editar por aqui que é mais fácil saber o que tá precisando. Areia. Ele quer mais floresta. Eu quis dizer daqueles pescoçudos que tu tem. Ah, é o Dreadnought? Esse daqui? Esse aqui que você coloca o balacobaco? Tá, segura a onda que lá vem mais dois. Mais dois Carnotauro pra festa. Agora vai ficar show a parada. Estou deveras orgulhoso da minha montanha aqui, viu? Não vou mentir. Opa, atenção, atenção. Socialização a caminho. Os verdes contra os amarelos aqui. Ih, caralho. Calma, gente, calma, calma. Essa foi só uma cabeçada entre amigos, tá de boa. Tá, esse cara aqui é o Alpha, hein? Pelo menos é por enquanto. Tá, deixa eu parar de brincar rapidinho aqui, porque agora ele liberou a pesquisa que eu precisava fazer. Que é esse daqui. Só que se eu fizer agora, a galera vai ficar estressada, né? Então pera aí, deixa eu fazer eles descansarem rapidinho. Broderagem, broderagem, tá de boa. O Alpha conhece os novos habitantes. Salve, brother, beleza? Quantos mais vocês gostam de vocês no ambiente? Vocês querem mais presa, né? Eu tinha colocado bastante presa. Vou colocar mais umas aqui. O bicho quer caçar cabra, mano.
A cabra consegue passar de um cercado pro outro, se ela conseguir passar, ela tá salva. Vamos ver se essa cabra é inteligente. Lá vai a cabra e voltou. F cabra. Então, esperar acabar o descanso da galera aqui. Pô, esse guarda florestal tá me tirando, velho. Eu vou fazer um posto desse lado aqui, velho. De verdade, o cara é muito preguiçoso, velho. Cadeia de paleomédica. Acho que a Ilha Nublar é só no primeiro jogo. Eu lembro que tinha a missão dela lá. No primeiro jogo você passa por todas as ilhas dos filmes. Tá, então esse posto aqui, ele agora é propriedade da equipe guarda-guarda florestal 3. Esse daqui também é da 3. Esse daqui também é da 3. Aqui, cadê? Aqui. Sai. Agora florestal 3, 3, 3. Tarefa recebida. Beleza. Espera aí.
Voltei, perdão. Tá falando com minha mãe aqui. Deixa eu até dar um save aqui, né? Faz tanto tempo que eu não salvo o jogo, eu tô aqui há horas já. E mesmo assim eu não avancei nada, porque eu fiquei preso na missão. É boa, né? Vai ter hidratação, falei pra caralho já. Mano, eu real não sei por que que o carro não tá chegando nessa jaula aqui, velho. Nessa cerca. Tipo, eu consegui vir aqui de boa, velho. Não faz sentido. É só atravessar aqui, velho. Atravessou aqui. Pá. Pum. Gero. Qual que é a dificuldade, velho? Relatando condição do espécime. Não consigo entender. Valdemar? Olha lá, não enquanto eu rodo pro destino. Não faz sentido. Pera aí, velho, deixa eu demolir esse bagulho aqui. Eu vou colocar essa bagaça. Vem aqui. Adicionando a lista. Ai, o bicho tá reclamando que eu tirei a fibra alta dele, né, velho? Mano, eu tô com ódio desse dinossauro, velho. Ou incompetência, viu? Consegue parar daí ou também não tem rota? Papelão, hein? Tá. Eu não sei porque a Twitch censura essa palavra GP, mas beleza. Agora eu vou pesquisar aqui essa bagaça aqui para poder melhorar meus cientistas ainda mais. Sei que vai dar para pesquisar, né? Não dá, velho. Ah, deixa eu ver um negócio na instalação de centro de funcionários aqui. Cadê meus centros de funcionários? Doença misteriosa. Sei lá onde, vai lá ver. Centro de funcionários, cadê? Quero ver se o cara vai conseguir chegar aqui. Vamos ver. Ó, se tá vindo é porque tem rota. Ele tá indo sozinho, olha lá. Porque tem muita árvore, mas se eu tirar a árvore, o bicho faz chilique, né? Então. Fica difícil fazer alguma coisa. Briga de alfa?
Ah, regou. Temos um novo alfa. Diagnosticado com raiva. Eu não tinha pesquisado tratamento com a raiva já? Ah, tem que tirar foto, velho. Puta que pariu. Por que tirar foto ajuda a tratar o bicho? Nunca vou entender, mas beleza, vamos lá tirar foto. Difícil imaginar esse bicho com raiva, né? Mas esse bicho aqui não tem como não, velho. Esse bicho aqui com raiva, imagina esse bicho aqui lento pra caralho vindo pra cima de você, balbuciando de raiva. É difícil de pensar isso, velho. Cara, eu acho que vou ter que demitir uns funcionários meus pra pegar uns melhores, velho, porque... Tá me atrasando muito, velho, essa bagaça aqui, velho. Talvez esse daqui, ó, se bem que ele tem um 4, né? O cara que tem um 4 já me ajuda. Essa daqui, você vai embora, minha filha. Vou ver se eu acho uma coisa melhor ali. É nada pessoal, são apenas negócios. Olha, essa aqui é 555, velho. Essa aqui é brabíssima. Não, pera, 566, nossa, contratada. Tem mais alguém aqui? Deixa eu ver. Até agora 566 é o vencedor. 555, não, você ganhou, minha filha, com certeza. Seja bem-vindo ao time. E você sai fora. Você não cumpriu a meta, as expectativas da empresa, e logo você rodou. Aí eu posso pegar outro 555. Pode ser essa aqui, 555, vamos lá. Agora sim o bagulho vai pra frente, vamos lá. Aí agora a gente vem aqui. Pesquisa giromba. Coloca você, você, e eu preciso do resto que tá ocupado, peraí. Tá, agora temos medicamento. A Marina Silva é sua funcionária? Eu não sei, tinha uma hora que parece a Marina Silva, eu nem percebi, mano. Essa aqui? A Silva? É a Marina Silva quando ela tinha a idade na época dos dinossauros, 18 aninhos. Ela tava começando a carreira dela, velho. Beleza, a raiva foi controlada. Agora que eu terminei de fazer a pesquisa, para voltarmos a avançar na história, que eu sei que eu já estou enrolando bastante, mas eu juro que eu não estou fazendo de propósito. Coloco você, você e você e você. Nossa, que tempo, velho. Beleza. É, exatamente. Nessa época ela não tinha começado a carreira de atriz ainda, ela era cientista. Aí depois que teve os fracassos no parque e tal, ela falou, puta, agora eu vou começar a trabalhar de artista, né? Ela foi pra família dinossauro. Como é que esse carro tem rota e o outro não tem, mano? Eu queria muito saber. Pior que agora ele foi sozinho, hein? Olha, ele foi sozinho, cara. Foi só mudar a estação de lugar. Boa. Nunca duvidei.
É, deixa eu fazer outro cercado pra esse bicho aí, que provavelmente ele não deve ser muito sociável, como qualquer outro dinossauro que a gente tem aqui, né? São tudo um bando de adolescentes. Pode ser até aqui, ó. Tá ótimo. Agora a gente tem o último DNA que precisa pesquisar para fazer as missões, que é o do Gigantossauro. Nossa, precisa de 24, velho. Cacete, velho. Eu não vou ter isso. Eu preciso de 6, 4 com 6, eu tenho com 5, vai faltar 1. É, vamos ter que contratar mais pessoas aqui, dá licença, RH de novo. É, Marina, eu sinto muito, sei, como eu disse aqui, você vai ter que trabalhar na família dinossauro, a gente já sabe, né, seu histórico de interesses. Infelizmente, teremos que fazer você ir pesquisar outro sonho, porque você não está atingindo a meta da empresa. A meta da empresa atualmente é 555, tá? Não é nada pessoal contra você, é que realmente precisamos de pessoas melhores, tá bom? Então, boa sorte na sua vida aí, até a próxima, passa no RH lá. O RH, no caso, é a célula dos Carnotauros. Tchau. Eu preciso de alguém que tenha 6 de genética. 6. Perfeito, você. Você foi selecionada aleatoriamente para participar do nosso time. 6, 6, 6, 6. Beleza. Very nice, very nice. Agora aqui, eu preciso dar uma limpada nesses fósseis aqui. E enquanto limpo esses fósseis, se der, eu gostaria de pesquisar o carinha que a gente acabou de liberar aí, velho. É esse daqui, mas eu preciso de 7 logística. Eu realmente gostei muito da minha célula dos Carnotauros. Gostei de verdade do resultado. Tipo, todas as outras células é só mato, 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 mato. E nada contra isso, mas, pô, aqui não dá pra ver os dinossauros, não, velho. Essa aqui tá tão legalzinha, velho. Essa montanha bonitinha. Olha lá, ele gostou da montanha dele. Ele se sente importante, que ele é o alfa, né? Ele sobe na montanha e fala: eu sou o alfa. Beleza, com isso já dá uma limpada aí na bagagem de fósseis. Aumenta a capacidade de distração aqui para ir mais rápido. Beberei. Tá acabando minha água, inclusive. Beber água, senão daqui a pouco quem tá com raiva sou eu, né? Inclusive, raiva causa medo de água, vocês sabiam disso? Imagina? Caralho, estegossauro, para de brigar, porra. Esse cara tá muito revoltado, velho. Gente, não pode ser assim não, velho. Para, parou. Não foi assim que eu criei vocês. Você acha bonito batendo seu irmão assim? Que vergonha, viu? É tapa de amor, tá nem caindo na saúde dele. Tapinha de amor. Quer dizer, isso aqui pelo menos não caiu, né? Isso aqui caiu. Deixa eu ligar o ventilador aqui. É, então, é aquela briguinha saudável de irmão, tá de boa. É bom pra manter os músculos em dia. Vamos lá, pesquisa, termina logo que eu preciso fazer as expedições pra caçar o maluquinho ali, velho. Será que se eu fazer dois sem expedição é mais. Tem como ir mais rápido? Acho que não tem como fazer duas, na verdade, deixa quieto, não precisa. Porque enquanto um vai nessa expedição, o outro limpa o fosso, então.
mina de âmbar. Pterizinossauro. Vamos ver esse carinha aqui. Vou colocar aqui uns ganhos melhorados. Cara, eu não coloquei nome quase nenhum, mas se quiser eu dar um nome aí, fica à vontade. É muito dinossauro, não tem tanta criatividade assim. Tem vários aí. Então, né, essa cela que eu tinha. Esse compartimento que eu tinha montado aqui atrás, eu acho que eu vou fazer pra esse carinha aqui. Deixa eu dar uma limpada nas árvores. Pra eu saber a dimensão que eu tenho e também pra ficar mais fácil depois da gente colocar ele aqui, velho. Pra adaptar o ambiente pra ele. Aí aqui a gente tem que colocar um desse negócio aqui. Se bem que pelo que eu vi aqui nesse negócio, dá pra você liberar ele pelo transporte, né? Então você não precisa fazer um desse aqui em toda vez. No cercado, você pode fazer um e liberar pelo transporte. Aí acho que ele coloca direto no cercado, vou tentar. Ocupa muito espaço esse negócio aí, muita energia também. Fala aí, um dos gigantes já tem nome já, o Balacobaco. Tem outro. Mano, eu tô achando que esse cara é um avestruz, mano. Cadê a cabeça dele? Olha lá. Tô achando que ele é um avestruz, mano. Amendoim no estegossauro. Ok. Assim que eu achar um. Beleza. Expedição concluída. E vamos de novo. Eu preciso de mais fósseis. Que isso? Deu onde tá meu jogo? Voltou, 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 voltou. Brasil, grande, lento e mal se move. Brasil. Faz muito barulho pra nada, foda. Ai, ai. Ok. Extrai mais que tem mais. Daqui a pouco vocês descansam. É por hora, é trabalho. Enquanto essa galera volta aí, eu vou mandar esses aqui que estão se fazendo a descansar. Finalmente vai acontecer, eu não acredito! O cara comendo no topo da montanha! Caralho, aqui. Que cameraman, hein? Ó! Simplesmente zanguinho gameplays, mano. Tá admirando a comida, posso comer? Mas os estegossauros estão muito putos, velho. Eu já coloquei balacobaco no outro. Já tá, já. Tá, deixa eu acelerar enquanto as expedições e os fósseis voltam aí. Que eu preciso fazer meus dinossaurinhos, velho. Será que é muito grande esse pterizinossauro? Não parece muito grande.
Os anquilossauros estão brigando também. Gente, o que tá acontecendo? Tá todo mundo brigando, velho. Para com isso. Pode desbloquear uma pesquisa aí por causa dessa briga. Ok, obrigado. É, foi só o Brasil chegar que todo mundo tá se matando, né? Nem os Carnotauros brigam tanto assim. Corre, cabra! Corre, cabra! Corra por sua vida! Nossa! Nem mastiga, sai gole, mano. Eu acho muito engraçado o jeito que o Carnotauro senta, mano. Ih, rapaz, olha a cabra ali. Olha a cabra ali, Carnotauro. Pega a cabra, Carnotauro. É muito engraçado, mano. Ele senta que nem gente. Que isso? O amigo foi destruído, mano. Vou comprar um veículo novo, né, velho? Foda. A que ponto chegamos? Essa aqui já tá viável já, ainda dá pra fazer um desse daqui. Vou fazer. Então eu vou fazer o teste que eu falei, né? Vou liberar ele em um lugar e vou transportar ele pra outro. Tipo aqui, ó. Ah, não dá ainda não. Acho que tem que chegar a 70%. Ou a 75%, sei lá. Daqui a pouco vai dar. Então faz outra expedição aí, que vai que eu acabo precisando de mais fósseis. Tá, Gigantossauro, já vou atrás de você já. Segura as pontas aí. Eu tô procurando uma amiguinha da missão aqui. Não vejo mais. Liberar o level 4. Eu coloco, pode deixar. É que eu ainda estou fazendo o genoma dele para ficar viável, senão dá para ter que fazer. O combustível tá de boa. Diagnosticado com garra quebrada. Aí fica brigando, né? Bateu no carro, né? Viu como é bom? Bateu no carro, se fudeu. É o karma que chama. Inacessível para o visitante que está sem energia? Caminho não conectado? Acabei de conectar o caminho. Ô louco, bicho, dá para fazer isso? Nem sabia. Quereque. Que louco. Como é que eu fiz isso? Olha aí, mano. Olha lá, visão privilegiada? Tá, pô, cara. Que parque é esse? Eu devia trabalhar com isso na minha vida, velho. Pelo menos existem dinossauros, né? A profissão certa aqui, ó. Você é louco, sou muito administrador de parque, velho. Mano, por que que tá dando isso aqui? Eu não tô entendendo, velho. Tá ligado a bagaça. Editar Hyperloop.
Peraí. Eu posso ligar naquele ali de cima também, né? Pera, não, só isso aqui. Que demolição em massa, velho. Só quero esse pedaço aqui. Pronto, melhor. Não, máfia não, por que isso? Aí está desmerecendo minha profissão, séria. Liberamos o level 4. O que a gente pode melhorar aqui de infraestrutura, velho? Ainda estou aprendendo as tecnologias. Melhoria de eficiência é uma boa. Tá, agora é viável soltar o amiguinho aqui? Ainda não. Pô, já está em 80%, o que falta? Caramba! O bicho é exigente, hein? A galera deve estar putaça, né? Os caras chegam aqui. Cara, não tem nada pra ver nessa porra, mano. O cara aqui, ó. Não tem nada pra ver nessa porra. Paguei caro. Não tem nada. Toma no cu, velho. Não esqueceram de avisar que a atração não está pronta ainda. Vou falar pra vocês que os caras é mais atacado no. As que tá no Pyroraptor. Olha as portas do cara. Meu Deus do céu, essa profissão que deve pagar muito bem, viu? Essa profissão deve pagar ótimos dinheiros, velho. O cara arrancou a porta do carro, velho. Ai, que maravilhoso, velho. Melhoria de veículos é uma boa, né? Núcleo pré-requisito, melhoria de custos. Ok. É, a outra vai ficar puta comigo ali, mas só mandar ela descansar depois que passa. Eu tô tentando completar essa daqui, velho. Eu tô até agora tentando fazer isso daqui. O negócio fica bloqueado atrás de muita coisa, velho. Aí eu tô fazendo a pesquisa do genoma desse segundo. Pra começar a pesquisar o do Gigantossauro. Por enquanto vai dar pra isso daqui porque eu preciso de todos os meus funcionários disponíveis. Então você pode descansar. Oh, esse caso aqui é diferente, a dela tem mais espaço. Pra não se estressar tanto.
Você podia colocar um barulho de dinossauro lá onde você compra as coisas com ouro, tipo de atração. Não, sei lá, vamos spamar isso aí, ó, pra caralho, velho. Eu conheço. Beleza. Melhoria de abastecimento automático. Nossa, meu sonho é isso aqui, velho. De verdade. Deixa eu mandar ela descansar que ela tá triste. Aí pode descansar aqui. Descanse. Nem fiquei sabendo de nenhum problema de saúde, mas ok. A gente foi lá resolver. Não é problema meu. Que isso? Ih, os caras vão começar a morrer por idade, eu acho. É, morreu de velhice. É, fica ali mesmo. Viveu quanto? Não consigo ver. Anotada a ordem de F. retirada de espécime. Viveu como era se esperar de um dinossauro pequeno. Esse é o problema quando a missão começa a demorar muito, velho. A galera começa a ir de comes e bebes. Vou fazer mais um aqui só pra compensar a morte daquele. Espécime sendo transportado. Tá de boa, logo mas vai ter outro galimimo aí. Acho que morreu mais um. Mais dois. A caminho para pegar o F, espécime. mais um galimimo. Mais três. Tá, aqui agora a gente vai pegar esse daqui, esse daqui. Beleza. Perdemos três, mas vai voltar seis. Transportando o espécime no momento. Tá, vamos liberar via transporte aéreo. É esse cercado aqui, né? Indo retirar o Olha espécime. o drop de galimimo O chegando, velho. espécime deve ser retirado. Os parasauros não vão entender nada, do que vai brotar seis galimimo, do nada, velho. Caralho, que porra é essa que tá acontecendo? Transportando o espécime. Positivo. Transporte em andamento. Transporte em andamento. Mas esse bicho tem problema, velho. Sério, dados de nome insuficientes, como, velho? Eu não acho mais o negócio dele.
Não tem, velho. Não tem mais Teresina Saur aqui, velho. Acho que vai terminar de pensar que aquilo ali vai dar 100%, aí não precisa mais. Tá 99, né? Confirmando a entrega do espécime. Então vamos atrás do Gigantossauro. Espécime a... O Gigantossauro eu tinha visto aqui. Em algum lugar. Gigante, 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 gigante. Já vou. Aqui, Gigantossauro. Pode ser você, você. Bom, já marquei para tirar os cadáveres aí. Daqui a pouco vão tirar. O espécime foi Sem parar de colocar os novos. retirado. Aê, O boa. espécime está no ar. Agora a gente vem aqui. Iniciando. Esse cidadãozinho aqui. População mínima de 1. Gosta de. Ah! Isso, caralho, isso aqui abriu minha mente agora, velho. Porra, eu não vi esse negócio até agora, velho. Ah, mas fica complicado, né? Porque tá ali. Gosta de. Aí tem vários bichinhos: Compax Ognatus, Celophis, Moros Intrépidos, Oviraptor, Listrosauro, Oviraptor. E aí embaixo tá. Não gosta de. Tudo. Qual que é a lógica? O cara não gosta de tudo. Ele gosta de um pouco, mas ele não gosta de tudo. As ideias, mano. Começar com o normalzinho aí. É, não é o ideal, mas acontece sempre, né? É famoso. Pior que eu não tenho nenhum desses ali que ele falou que gosta, velho. Compax Ognatus, Celophis e Oviraptor. Oviraptor eu não liberei ainda. Eu não tenho nenhum desses daí. Então vou ter que deixar ele sozinho mesmo. E o bicho é herbívoro com essa garra gigante, velho. Estranho. Pra cortar folha. Cortar salada. E tá, pô, olha o bonde dos galimimos aqui, velho. Salve, salve, galera. Morreu uns 6 de vocês aí, mas ninguém lembra mais, tá? Fica tranquilo. Vocês podiam pegar esses cadáveres de bicho morto e jogar pro carnívoros comer, velho. Desperdício de mandar pra sei lá onde que eles mandam, velho. A entrega Beleza. foi feita. Beleza, temos um lote de pterissossauros. Vamos selecionar os ovos. Sério que só vem um? Gastei 1 milhão nessa bagaça para vir um dinossauro. Cara, nunca vi não. Acho que falaram que ele aparece no segundo, no terceiro filme do Jurassic World, né? Eu não assisti ele ainda. Ele dá uma aparição lá.
Os estegossauros se odeiam muito, velho. Esse cara troca de alfa todo dia. Ninguém tá feliz com o governo, parece o Brasil. E olha que o Brasil tá aqui, hein? O Brasil tá aqui. E os caras tá brigando lá. As brigas entre os animais são inevitáveis. O segredo da evolução é o conflito. É parte do que devemos aceitar se quisermos entender os dinossauros de verdade. Não atrapalhando meu dinheiro, tá bom, eu briguei à vontade. O que tava brigando ali? STM? Quem que é STM, velho? Sei lá. Cara, eu vou salvar aqui, enquanto eu termino de pesquisar essas coisas, eu vou ali pegar minha janta. Espero que o parque não exploda enquanto eu vou lá pegar. Por isso que eu tô salvando antes. Então eu vou deixar vocês aqui na visão do meu cercado preferido, que é o dos Carnotauros. E me dá 5 minutinhos que eu já volto.
Tá de brincadeira comigo, né, velho? O que aconteceu aqui, velho? Uma nova doença foi detectada em seu par, causada por um alimentador infectado. Para evitar novos surtos, eu vim uma equipe de agroflorestal. Ela vai sozinha, pô. É, eu tenho que tirar a foto do cara com a doença aqui, velho. Né? Desinfete o alimentador infectado. Acho que a equipe da guarda deve estar vindo aí sozinha já, né? Esperamos, pelo menos. É, guarda. Tá, tá vindo um carro aí. Eu nem sei que já foi o que você falou aí, Torrão, do terceiro filme. Não faço ideia. Tudo roxo, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Cara, confesso que hoje eu esqueci de programar. Eu fui dormir tarde e esqueci de programar o vídeo pra postar hoje, né? Quando eu lembrei, já tava muito tarde. E aí, como é que eu resolvo aqui, velho? Mas amanhã volta. Mas ó, se eu ficar sem postar vídeo e fez você entrar na live e me dar um follow, eu vou ficar sem postar mais vezes. Então. Ô amiguinho, você tinha que estar trabalhando, não tinha? Aqui ó. Oh, pera, carro errado, desculpa. É. Esse daqui. Você, não, pera, para. Deu controle. Como é que a gente resolve essa treta aqui, velho? Quem me ameaçar, eu logo atropelo, foda-se. Agora é só isso. Tá, onde tem um dinossauro morto? Ah, esse dinossauro. Ah, tadinho. Falou, Jumbo. Liberar via transporte aéreo. Aqui. Recebida a ordem de retirada de espécime. Vamos ver o que esse carinha quer de mim, velho. Transporte do espécime em andamento. Inclusive. Eu não tenho o genoma do. Do estegossauro. Ué, é grande o bicho, hein? Transporte em andamento. Cadê rinha? Cara, aqui não tem rinha, não, mano. Thank you.
aqui, estegossauro. Vou pesquisar o dele porque provavelmente eu vou ter que começar a substituir ali, né? Dadas as baixas de idade que eles estão tendo. Bora, amiga, eu preciso saber o que você precisa. Entrega do espécime confirmado. Como é que é o nome que tinha pedido aqui antes desse bicho? Deixa eu achar aqui. Zunha grande. Floresta ausente. Vamos lá, vamos começar a ajudar um amiguinho aqui, velho. Água. Folha baixa. Acho engraçado, mano. Tem um cara doente que não foi tratado ainda não, hein? Ah, tá vendo aí. Boa, resolvido o problema. Estou perdido no meu parque. É, tá. É, realmente, eu duvidaria muito que esse bicho herbívoro, velho. De verdade. Não consigo aceitar, mano. Esse bicho herbívoro, velho. É muito, sei lá, mano, ele é muito... Toda estrutura dos carnívoros, né? É, sei lá, mano. Estranho. Eu tô ligado que é pra proteger, mas normalmente os bichos com garra grande é sempre carnívoro, né? Sei lá. Curioso. É, o gigantossauro aparentemente tirou férias, porque não existe mais aqui. Tem mais gigantossauro, como é que eu vou liberar ele, velho? Ué?
Liberar via transporte aéreo aqui. Indo retirar o espécime. Você tentou atacar o carrinho, né? Você acha bonito isso? O espécime foi retirado. Transporte realizado. Ah, já tá viável dele? Então foda-se. Tá, eu vou fazer só um primeiro, porque, né? Não vamos tentar ser muito ousados. Vou fazer ele aqui pra cá. Trisossauro é igual espinossauro, é muito complicado de saber pra que cada parte dele servia. Então, velho. Mas é legal esse mistério, né, velho? Eu gosto. Dinossauros são um bicho muito legal, velho. Foi rápido esse ovo. Não manifestou nenhuma característica, não sei se isso é bom ou ruim. Mais Stegossauro? Galimimo. Recebida a ordem de retirada de espécime. Agressivo vai ser embaçado, velho. Nossa, demora fazer um gigantossauro, hein? Cacetolas. Espero que esse espaço seja suficiente, né? Embora eu acho que esse bicho vai pedir mais espaço aberto. Espaço aberto e floresta. Pérola pra você. O Pterisossauro era parente dos raptores. Ah, então, a estrutura dele lembra bastante o jeito que ele anda, né? Ele tem toda essa pegada de raptor. Lembra muito o raptor. Fácil. Só que ao invés de crescer garra no pé, ele cresceu na mão. Pera, agora que eu vi aqui, você comeu 7 pedaços de pizza aí, Fritz. Puta merda, bicho. Cara, sem fundo, velho. Dinossauro amadurecido está pronto para ser liberado. Stegossauro.
Vamos liberar os estegossauros. Se não me engano, era esse cercado aqui, né? Algum estegossauro presente para que eu possa me guiar ou não? Exatamente. De golpe de estegossauros acontecendo. E agora eu liberaria ele do jeito convencional para a gente ver a animação, mas como seria muito perigoso, tem que liberar ele para o aéreo mesmo. O espécime está no ar. Transporte iniciado. Ih, tá morrendo meus piroraptores também. Né? A caminho para retirar o espécime. É foda, toda missão que demora muito acontece isso. Eu acho uma merda esse negócio de morrer o bicho por idade, cara. Eu acho que é um negócio que não precisaria existir no jogo, velho. Atrapalha desnecessariamente, velho. Todo o resto eu entendo, mas agora idade, velho. Ah, para. É isso. Acho que fizemos tudo o que dava. Otimizamos o complexo o máximo possível. Ele pode abrigar tudo o que for preciso. A escolha é toda sua. Bom, nossa. A escolha é nossa. Sério? É, também tô nessa. Sério? Não teríamos conseguido se não fosse por vocês dois. Seria insensato não incluir vocês nos próximos passos. Não queremos cometer erros. Sabe, gostaria de ver do que essa instalação é realmente capaz. Eu também. Acho que ela consegue abrigar mais dinossauros. Eu sei que a gente consegue. E estou orgulhoso de vocês dois. Isso é a Biosyn no seu ápice. Ainda falta algum dinossauro na instalação? Deixa eu ver as pesquisas. É importante que a gente tenha todos. É uma oportunidade grande demais pra gente perder. Daquelas que você tem uma vez na vida, né? 75 dinossauros, né? Com tudo que tá acontecendo, temos que ficar de olho nas avaliações de visibilidade e conforto dos dinossauros. Concordo. Vamos ficar de olho. Cara, eu vou encher um negócio de mamífero, de herbívoro. Do que eu posso colocar mais possível. E aí eu faço a missão tranquilamente. Certo? Por exemplo, o Galimimo, ele é o que dá pra colocar mais deles. Não diz que tem que ser dinossauro diferente. E ele também é mais barato de fazer. Então é isso. Que essa DLC que eu já enrolei pra caramba, porque, sinceramente, muito travado, velho. E eu não gosto quando os bichos começam a morrer de idade, que é só trabalho desnecessário. Quero ver os bichos aquáticos, nessa DLC não tem. A caminho para pegar o espécime. Vixe, esses aqui estão estressadinhos. Tá estressadinho, vai descansar. Vai descansar todo mundo. Os dinossauros espera. Transportando uma espécie. Gigantossauro levemente desmaiado após tomar um tiro de dardo.
equipes que é difícil ele dar problema com alguma coisa, então... Pode encher que dá nada. Custa energia. Jogo, não adianta você jogar pra cá se aqui tá com energia, né? Fica difícil. Resolvido. Anotada a ordem de retirada de espécime. O espécime precisa ser retirado. 8. Transporte em andamento. Espécime sendo transportado. Esse bicho ainda tá reclamando de floresta, velho. Transporte do espécime em andamento. Entrega concluída. Iniciando o transporte do espécime. Confirmando a entrega do espécime. Você precisa de folha baixa e água, né? Vou começar com água. Espécime transportado. Folha baixa. Transportando espécime. Transporte do espécime concluído. Está no ar. A entrega foi feita. Transporte em andamento. Beleza, calma, tem mais. A gente não acabou ainda. Transporte do espécime em andamento. Transportado. Acabou, ainda tem. Acabou, beleza. Iniciando 75. Transporte do espécime. Ih, caralho, mandei pro lugar errado. O espécime foi entregue. Pegando o espécime. Ufa! Nossa, isso aqui deu trabalho, cara. Na moral, velho. Ai, deu trabalho pra caralho esse negócio aqui, mano. Esta instalação, ela é extraordinária. Dispenso comentários. Vamos chamá-lo de Santuário da Biosyn. Apesar disso soar mais como marketing do que como a realidade. Bom, a realidade é a que fazemos, não é? Mesmo que não seja verdade? Os dinossauros são um bem precioso ao mundo. Temos que compartilhá-los. Porém, vamos fazer isso nos nossos termos e no nosso tempo. Fizemos nosso melhor trabalho para os dinossauros e para a Biosyn. Fizemos nosso trabalho e fizemos direito. Não é hora de olhar para trás. Ansiamos por todas as possibilidades que estamos prestes a compartilhar com o mundo. Ao futuro da Biosyn Genetics. Muito bom. Por que eu vou ter um desse aí? Um mosasauro.
encabeçada por Lewis Dodgson, a Biosyn Genetics entrou em uma nova era de bioengenharia, construindo uma utopia para os dinossauros que criou. Mas nos bastidores, Dodgson arquitetava um plano mais sinistro. Eles estavam criando gafanhotos pré-históricos, capazes de destruir qualquer plantação ou terra que não usasse as sementes da Biosyn. Os doutores Ellie Sattler e Alan Grant descobriram os planos e se infiltraram na área restrita de pesquisa da Biosyn. Isso é spoiler do filme, né, eu acho. Eles conseguiram coletar as evidências de DNA necessárias para provar as intenções nefastas da Biosyn. Numa tentativa de encobrir seus rastros, Dodgson destruiu as evidências, causando uma catástrofe no vale. O inferno provocado pelas chamas colocou um fim em sua vida e ameaçou as demais da região. Felizmente, a maioria dos dinossauros foi salva e o incêndio foi contido. O vale, no entanto, se transformou numa paisagem devastada à espera de cura. E o legado da Biosyn ficou por um fio.